galera, aquáriozinho novo plantado da loja. Agora, além daquele aquário grande, montamos esse aqui também. Aqui na parte da frente da loja, botar as plantas de menor porte. Aí disponível pra galera: Samulo, Lileópsis, Sagitária, Hidrocotine tripartita, Ludivija Red, Maiaca. Muita planta legal, pessoal. Criadoras também, Alamano. Aí, pessoal, loja lotada de planta, né? Domingão, vim aqui alimentar os peixes. Amanhã vocês podem curtir aí, ó. Muita planta pra galera. Miriófilo verde, Ludivija grandulosa, Miriófilo prata, Equinodoro estenelo amano, Varisnéria nana, amazonense. Olha como é que estão bonitos os amazonenses. Varisnéria espirales, ó, Hidrocotile tripartitas, Equinodoros, Ninféia, Grófila Rio, Equinodoro brasiliense grande, ó, bonitona. Como é que estão bonitas? Musgo de Java, Cabomba, Ninféia Red Tiger, Sagitária da pequena, ó, Varisnéria Giga, Cabomba. Agora olha os carpetes, pessoal. Carpete de Heliocaris Mínima, Emeantes Cuba, ó, Monte Carlo, e o carpete gigante de Glossus Chigma Latinoides. Sem contar, ó, Anúbia Gabão, Anúbia Lanceolata Média, Anúbia Lanceolata Gigante. Olha o tamanho dessa lanceolata, pessoal, coisa linda. E ó, olha os tronquinhos aqui com o microssório comum e a microssório Endlove também. Então, galera, muita opção aí, ó, pra semana, bombando de planta, hein? Um abraço. O Datinoides mais olho grande do Rio de Janeiro. Ele pegou um pedaço de patê e tá correndo dos discos, pros discos não levarem. Cabe nem na boca, ó. Vixe, caraca, cabe sim, engoliu tudo, mano. Olha o Jade Paracori aí, galera. Isso é disco top, hein? Coisa linda. Galera toda comendo patê, ó.